O Corinthians venceu o Santa por 2-1. Nesse momento, a classificação tem Palmeiras 22, Internacional 20, Corinthians 19, Grêmio 18, Flamengo 17, Santos 16, São Paulo 15, Chapecoense 15, Cruzeiro 14, Atlético Paranaense 14, Ponte Preta com 13, Figueirense, Atlético Mineiro e Fluminense também com 13, Vitória 12, Santa Cruz parou nos 11 pontos, Zona Vermelha com Coritiba, Sport Botafogo com 9 pontos e América Mineiro com 8. Amanhã teremos no Premier a sequência.